Uma simulação de explosão a uma casa lotérica foi realizada na cidade de Peçanha, no Vale do Rio Doce. Aí, ó, a movimentação, a atividade foi promovida pela Polícia Militar. A proposta foi preparar os efetivos para ocorrências que existam uma resposta apropriada, né? É, com equipamentos e também as equipes, né? É, e tem todo um uso de equipamento específico, como a gente vê ali nas imagens, imagens do Reginaldo, da Voz de Minas, grande parceiro nosso aqui. Vamos ver aqui o treinamento. Pode balançar. Antes da simulação, os policiais que participaram do treinamento receberam orientações. Em seguida, as viaturas saíram pelas ruas da área central de Peçanha para uma ocorrência de alta complexidade. Esse treinamento de primeiro interventor, ele é voltado a incidentes críticos. Incidentes críticos são, na verdade, ocorrências complexas, né? que foge do normal. Né? Por exemplo, o que foi agora, né? Foi uma ocorrência envolvendo dois indivíduos, né, com refém. Para dar um tom de realismo, alguns figurantes e armamentos de alta energia compuseram a explosão simulada. Durante a ação simulada, dois criminosos invadiram a lotérica e fizeram a pessoa refém. A polícia chegou rápido, os abordou ainda na frente do local e os prendeu. A simulação de ataque ao estabelecimento comercial contou com a participação de policiais militares de Peçanha e de outras duas cidades vizinhas. O objetivo foi preparar as equipes para enfrentar situações reais e garantir a segurança da população. A polícia relembra alguns casos registrados na região e destaca a importância do treinamento. É muito importante esses treinamentos porque é comum, né, já teve na região alguns casos específicos de roubos assim, lotéricas. Né? Teve um caso em Cantagalo também, salvo engano, em 2018, que foi um roubo ao correio. Né? Então, esse treinamento é para preparar a tropa, treinar os policiais militares para o ambiente real. Caso aconteça, que saibamos como fazer, como lidar com a situação. Né? Tudo em prol da sociedade. E o treinamento, além de deixar a população informada, os militares preparados, dá manda um recado. Não vem pra cá não, que aqui a gente tá treinado, né? É.